Fala pessoal, bem-vindos ao canal Coisas Games, o meu nome é Vitor, trazendo mais um vídeo da nossa série de Ranqueando Coisas, aquela série onde a gente vem aqui no Tier Maker, começa a ranquear coisas em uma tier list e ver no que dá. No último vídeo de rankings, né, a Maia, nossa inscrita, comentou, né, que seria legal fazer uma tier list de protagonistas, então por que não trazer uma tier de protagonistas de games, né? Lembrando que aqui são mais de 100 protagonistas, é muita coisa mesmo. E às vezes eu não vou conhecer tal personagem, né, de determinado jogo, ou vou até conhecer o nome ou o design dele, porém eu não sei a lore do game, não sei se ele foi realmente um bom protagonista, e é por isso que eu vou colocar ele em não conheço. Se você não concorda com a opinião minha, se eu coloquei aqui ele em tops, mas eu acho que ele é mais ou menos, ou se ele é ruim, coloque aqui nos comentários que eu vou adorar ler, lembrando, é claro, de ser respeitoso com a minha e com a opinião dos outros. Vamos então começar essa bagaça com esse personagem aqui, que eu acho que é de um jogo da Nintendo, cara. Eu acho que eu já vi ele lá no Super Smash Bros, eu acho que sim, mas eu não sei o nome dele e também não conheço a história do game que ele faz parte. Então vamos colocar aqui em não conheço, né, começar daquele jeito, né, já não conhecendo o personagem. O próximo aqui é o Peach, eu acho que esse aqui é o Peach, né, do Kid Icarus. É um personagem bacana. O Kid Icarus Uprising é um baita jogo lá do 3DS. Então, vamos colocar aqui em bacana. Eu gostava de jogar com ele lá no Super Smash Bros. Do Wii. Gostava bastante, né, sendo bem sincero. Agora eu acho que essa mulher aqui é do Wii Fit? É isso? Eu não sei, tá ligado? Eu acho que essa mulher é do Wii Fit e... eu não sei, cara. Eu lembro de ter jogado o Wii Fit um pouco, né? Porque eu tenho um Wii. Mas eu não lembro dela ter uma história, né? Eu acho que ela é um personagem jogável em algum Super Smash Bros. Deve ser do Switch ou do Wii U. E, sendo bem sincero, não tem muito o que fazer, cara. Eu vou colocar ela aqui em... mais ou menos... não conheço. Porque, tipo, eu não lembro do Wii Fit ter uma lore, ter uma história. Eu sei que é um jogo que você faz pra poder se exercitar e tal. Então vamos colocar ela aqui em mais ou menos. Vou colocar ela mais ou menos porque eu já joguei o game. Eu conheço a personagem, entre aspas. Então, mais ou menos, pelo menos, né? A não ser que ela tenha uma lore muito maluca que eu não faça ideia do que seja. Mas, pelo menos, mais ou menos. Esse personagem aqui eu não conheço. Bota aí nos comentários se você conhece, né, os personagens que eu não conheço, porque eu não faço ideia. Ele parece, sei lá, um lutador de boxe, alguma coisa assim. Deve ser um jogo de luta, algum jogo de aventura, não sei. Agora, esse daqui é a personagem lá de Splatoon, né? É um jogo bem bacanudo, lá, que saiu lá pro Wii U, se eu não me engano. Eu vou colocar ela aqui em mais ou menos, bacana, bacana mais ou menos, eu vou colocar aqui em mais ou menos. O Splatoon é um jogo muito legal, bem divertido. Se eu não me engano, ela também teve participação lá do Mario Kart, né? Ela acabou aparecendo no Mario Kart 8. Não sei se da versão do Wii U ou se da versão do Switch, mas enfim, é um personagem legalzinho, não é nada assim, caraca, que incrível, né? Mas eu vou colocar aqui em mais ou menos e tá bom demais. O próximo é o Sonic the Hedgehog. Cara, não tem o que fazer, cara. É tops. Tops, tops, tops. Sonic the Hedgehog, pra mim, é um dos melhores protagonistas. Porque eu amo esse ouriço azul. Ele foi maravilhoso lá nos jogos do Mega Drive, né? Sonic 1, 2 e 3. Depois teve o jogo do Dreamcast, né? Que eu quero trazer pra vocês em algum momento, né? O Adventure 1 e 2, que são excelentes. Você também teve os jogos do Play 2, né? O Sonic Riders, Zero Gravity, que eu amo do fundo do coração. Teve outros também, né? O Sonic Unleashed. Você teve outros jogos, né, de outras plataformas, como por exemplo o da Nintendo, como Sonic Colors. E os mais recentes, né? Como o Sonic Generations e o Frontiers, né? Então, na minha opinião, Sonic the Hedgehog merece ficar aqui em tops. Amo, amo esse ouriço azul. Agora a gente vai pro Ai-Ai, né? Esse aqui é o Ai-Ai, que, cara, vou te dizer... eu conhecia ele apenas pela participação nos games do Sonic, né? Ele apareceu ali no Sonic Riders, no primeiro game. E depois ele volta a aparecer nos jogos de corrida do Sonic, por exemplo, Sega All-Stars Racing. E eu vou colocar ele aqui em bacaninha, cara. Eu acho ele fofinho, acho ele bonitinho. Ele é legal, cara. Não é um jogo assim, que meu Deus do céu, que glória absurda. Mas, na minha opinião, é um personagem legal e fofinho. É o que basta, é o que pra mim basta. O próximo é a Bayonetta. A Bayonetta, eu vou deixar aqui muito bom. É um jogo bem legal, sendo bem sincero. É um bom hack slash, cara. Você sai lá matando um monte de bicho, é bacanudo. A personagem, ela tem aquela questão de poder ficar
ficando sem roupa com o tempo, né? Aparece às vezes umas corra ali. É, faz parte, né? Faz parte de jogo japonês. Então, na minha opinião, ela merece ficar aqui muito bom. É um jogo bem divertido, realmente. Merece ficar aí muito bom, sem sombra de dúvidas. Agora, Knights. O Knights, né? Que é outro personagem que eu também conheci por conta dos jogos de corrida do Sonic, né? Mas depois eu conheci o jogo, né? Que é Knights into Dreams. Eu acho que esse é assim que é o nome. Que saiu lá para o Sega Saturn, né? Que engraçado, porque não saiu um game grandão, né? Do Sonic pro Sega Saturn. Em vez disso, saiu esse jogo do Knights, que é bem legal, cara. É um jogo bem bacana. Eu vou colocar ele aqui em bacana. Acho que é o suficiente pra ele. O Knights é um personagem que eu acho que merecia mais atenção da SEGA, né? Não apenas em participação especial nos jogos do Sonic. Ele merecia realmente uma franquia longa e não apenas um game lá do Sega Saturn. Pelo menos eu não lembro dos outros games que ele teve. Eu lembro realmente só do game do Sega Saturn. Eu não sei quem é esse cara. Ele tem cara de ser daí a personagem, sei lá, jogo japonês, tipo Yakuza. Eu não vou tecer comentários sobre ele, eu vou colocar quem não conheço e tá aí o bastante. Vamos agora pro Mario, né? Menino Mario, eu vou colocar ele aqui, muito bom. Aí você vai dizer, Vitor, você prefere o Sonic do que o Mario? Prefiro o Sonic do que o Mario. Eu sempre gostei muito de Mario Bros, né? Aliás, o primeiro jogo que eu joguei num PC foi um Mario Bros. Mas que jogava, que era com personagem de South Park. Pois é, eu com meus 5, 6 anos, jogava ali no PC da minha mãe, um jogo que era uma versão do Mario Bros com personagem de South Park. Olha que absurdo, gente. Mas em si, o Mario é um personagem bacana, cara. Ele, não vou dizer que ele seja um personagem ruim, porque, Vitor, ele só fica atrás da princesa e tudo mais. Mas, cara, os jogos do Mario são muito bons, né, cara? O Super Mario Bros do Nintendinho, Super Mario World, Super Mario Sunshine do GameCube, o Mario do Wii, o Galaxy, né? Amo aquele jogo, quero trazer pra vocês em algum momento. Além, é claro, da franquia de Mario Kart, cara, que eu amo, cara, eu amo. Então merece ficar aí muito bons, sem sombra de dúvidas. Mega Man merece ficar em tops, cara, eu amo esse cara, bicho. Eu amo esse robozinho azul. Agora, só azul, né? Tops, só azul até então. Eu amo o Mega Man, cara, sendo bem sincero. Joguei muito, mas muitos games dele. Aí você vai dizer, Vitor, mas você jogou muito mais a série X. Com certeza, cara. Série X tá aqui, ó, no meu coração. Mas eu amo demais esse robozinho azul, né? Mega Man 2, cara, é um jogo extremamente divertido, cara. É muito legal. Mega Man 1 é complicado pra dedéu. Mega Man 2 já é mais de boas. Amo, amo, amo. Então merece ficar aqui em tops, sem sombra de dúvidas. Tem, é claro, outros jogos, né? Mega Man 4, Mega Man 3 também é muito bom. Mais recentemente saiu o Mega Man 11, que é muito, mas muito legal, né? Eles conseguiram reviver a franquia clássica. Então, sim, Mega Man tops. Amo, amo esse cara. Ryu! Menino Ryu! Vamos colocar ele aqui, muito bom. O Ryu do Street Fighter. Sempre gostei muito do Street Fighter. Se não me engano, o primeiro jogo de luta que eu joguei no Play 1 foi o Street Fighter depois do Shaman King, né? Porque, sim, o primeiro jogo que eu joguei no Play 1 foi o Shaman King Spirit of Shaman, um jogo bem underground, né? Só quem é fã de Shaman King deve conhecer. E depois eu tive Street Fighter Alpha 3, que pra mim é o jogo definitivo de luta pro Play 1, cara. Eu amo, amo aquele jogo. Depois eu vou jogar vários Street Fighter, né? O Street Fighter 4 pro Play 3, o Street Fighter 3, né, pro arcade, que eu consegui jogar e amo aquele jogo também. E Street Fighter 2, cara, eu joguei muito no celular, cara. Eu tinha uma versão de celular desse jogo. Era muito bizarro, porque se jogar no teclado, cara, é muito bizarro. Mas era muito, mas muito divertido. Amo Ryu, apesar, né, claro, de jogar mais com quem por causa do Shoryuken de fogo. Mas enfim, gosto muito do Ryu. Merece ficar aqui em muito bom e tá bom pra ele. O próximo é o menino Dante. Eu acho que esse aqui é o Dante. Eu vou colocar ele aqui em tops. Cara, eu adoro o Dante. O Dante é um excelente personagem. Tirando Devil May Cry 2, né? Devil May Cry 1 é muito bom. Devil May Cry 3 é excelente. Devil May Cry 4 é bem bacana. E o 5, né? O 5 não tem o que dizer, porque eu não joguei. Mas o Devil May Cry 1 e 3 são jogos maravilhosos. O 4 também tem aqui pro PC. Então, velho, o Dante é um personagem que eu adoro do fundo do meu coração. É um personagem que eu quero um dia trazer. É ele aqui no canal, né? Uma série de Devil May Cry 1, 3, o 2, só se me pedirem muito, cara, porque aquele jogo é muito ruim, cara. Eu não consigo gostar de Devil May Cry 2, mas o Devil May Cry 1 e 3
são jogos excelentes e o Dante é muito, mas muito carismático, cara. Assim como seu irmão, né? O Virgil também é um personagem bem legal. Nós temos aqui, então, acho que é o Leon, do Resident Evil 2. Eu vou colocar aquele bacana, cara. Eu gosto do Resident Evil 4, né? Gosto também do Resident Evil 2, mas a temática zumbi nunca me atraiu tanto em diversos jogos, né? Eu gosto muito da franquia Dead Rising, mas porque Dead Rising, ele mistura muito humor com os zumbis, então acaba me deixando mais atraído a jogar o game. Resident Evil nunca foi uma franquia que eu gostei muito. Joguei ali o 1, o 2, o 3 no Play 1. Joguei o do PlayStation 2, né? O Resident Evil 4. O 5 e o 6 eu nunca toquei. O 7 eu vi a gameplay no YouTube. Achei muito bacana. O 8 também não joguei. Então, o Leon, eu só posso considerar ele do Resident Evil 2 e 4. E pra mim, ele é bacana. Ele é legal, é um protagonista legalzinho de se ter nenhum game. Então, pra mim, merece ficar aqui em bacana e tá o suficiente pra ele. Pac-Man. O que eu posso falar do Pac-Man, cara? Não tem muito o que falar do Pac-Man, né, velho? Vou colocar aqui em bacana, né? Você vai dizer, ai meu Deus, você tá falando do Pac-Man do mesmo ninho do Leon. Mas é, cara, o Pac-Man, eu vou colocar ele aqui. Eu vou colocar aqui mais ou menos, na verdade. Vou colocar ele mais ou menos. Porque eu não sou um aficionado em jogar jogos de Pac-Man, né? Porque eu conheço o clássico, né? O clássico Come-Come, né? Que você aparecia lá no mapa, aí tinha que comer aquelas coisinhas. Quando você comia um item, os fantasmas ficavam comestíveis e por aí vai. Era legal? Era legal. Mas não tem uma história que assim, meu Deus do céu, né? Eu sei que ele é muito importante, né? Ele revolucionou a indústria de games, mas eu não posso dizer que ele é um excelente protagonista por isso. Então, mais ou menos, é o bastante para ele. Jin Kazama. Jin Kazama, eu vou colocar aqui muito bom. Eu gosto do Jin. Pra quem não sabe, é da franquia Tekken, outra franquia de luta que eu gosto pra dedéu. Ele apareceu pela primeira vez lá no Tekken 3, né? Ele foi o protagonista do Tekken 3. E eu gosto bastante dele, cara. Eu gosto muito de jogar com ele, com o pai dele, né? Que é o Kazuya. Então, pra mim, ele é muito bom, cara. Ele é um protagonista que veio se redimir, né? Dos erros do pai, né? Que, pra quem não sabe, é o protagonista do Tekken 1 e 2. Mas ele é do mal. Ele não é bom. Então, pra mim, o Jin, ele veio pra ter essa nova roupagem, né, de Tekken e funcionou. Pra mim, funcionou. É um protagonista bem, mas bem legal. Esse sapo eu não faço ideia do que seja, cara. Bota aí nos comentários se você conhece, mas sei lá, cara. Eu poderia dizer que é Battletoads, mas não é Battletoads, sem dúvida alguma. Vou colocar aqui em não conheço. Solid Snake. Eu acho que esse aqui é o Solid Snake. Vou colocar ele aqui em bacana, porque eu nunca fui assim muito aficionado também por Metal Gear, né? Pra ter ideia, o meu Metal Gear favorito é o Metal Gear Rising. Eu acho aquele jogo muito, mas muito divertido, quero trazer pra vocês em algum momento. Vou colocar aqui em bacana, porque eu já joguei, né, Metal Gear, assim, Solid, mas não foi aquela coisa, meu Deus, né? Eu sei que a história tem os seus pontos altos, porque é o Kojima que fez. Mas eu não posso dizer que é, tipo, algo que me pegou assim e disse, porra, realmente o cara é um protagonista fodão, sabe? Porque eu teria que jogar mais. Mas pelo que eu joguei, vou colocar aqui em bacana. Esse cara aqui eu já não sei quem é, não, bicho. Esse eu não faço ideia. Ele parece ser um rei medieval ou viking. Bota aí nos comentários se você conhece esse cara, porque eu não conheço. Aqui é o Cloud. É o Cloud, né? Eu acho que esse aqui é o Cloud. Eu acho que ele é, Cloud. Vou colocar aqui ele aqui, muito bom. Eu nunca fui muito fã, aficionado por Final Fantasy. O meu primo, Lucas, meu Deus, ele é fã mesmo de Final Fantasy. Mas eu nunca fui muito fã de RPG japonês, assim, de turnos. Principalmente aqueles que são pra PlayStation, PlayStation 2. Porque, tipo, Pokémon pra mim de boas. Porque é DS, GBA e tal, né? Tem outro clima, né? Agora, pra você ficar jogando no PlayStation lá com seu controle, nunca me fui muito fã, não. Então, mas o Cloud é um personagem legal. Eu gosto dele. As participações dele em Kingdom Hearts são muito, mas muito bacanas. Então, pra mim, muito bom, cara. Adoro o personagem. Ele tem, sim, uma... Qual é o nome? Ele é carismático. Ele tem uma personalidade bacana. Então, sim, muito bom. É o suficiente para menino Cloud Strife. Eu acho que esse é o nome dele.
Donkey Kong, rapaz. Donkey Kong, eu vou colocar aqui muito bom, cara. Donkey Kong é um personagem que da Nintendo, né? Que teve seus jogos muito bons. Teve lá o Donkey Kong Country, teve ali os jogos mais recentes, né? Ou seja, não vou lembrar agora das plataformas, 3DS, Wii, sei lá. E aí, ele teve também muita participação do Mario Kart, né? Desde o primeiro Mario Kart lá no Super Nintendo, ele teve participação. E, cara, é um personagem carismático, né? Muita gente, que eu conheço até, prefere o Donkey Kong do que o Mario. É sério, sem brincadeira. E eu até entendo, cara, porque ele é um personagem bem bacana, seja no Mario Kart, seja nos jogos próprios, né, da sua franquia. Então, na minha opinião, muito bom para menino Donkey Kong. Agora, menino Sora. Talvez eu seja xingado aqui, mas eu acho o Sora um ótimo protagonista. Eu acho ele realmente muito, mas muito legal. Até porque eu sou muito fã de Kingdom Hearts, cara. Kingdom Hearts tá aqui, ó, no meu coração. E eu amo essa franquia de jogos porque, diferente de Final Fantasy, não é um RPG de turno. É um RPG que você sai batendo porrada no pessoal e isso é maravilhoso. Eu quero um dia poder trazer pra vocês uma série de Kingdom Hearts porque eu amo demais esse jogo. Seria bom se viesse dublado. É muito difícil porque tem muito personagem, muita fala no jogo, mas se viesse dublado, ó, ia ser maravilhoso. Qualquer coisa eu trago legendado mesmo, sem nenhum problema. Então, pra mim, Sora merece ficar aqui em top, sem sombra de dúvidas. Agora a gente vai para a personagem, né? Que a própria Maia, né? Que indicou pra eu fazer essa tier list, tem como seu avatar, né? No YouTube, que é essa personagem aqui do Nier, né? Assim, eu conheço ela de aparência. Eu conheço ela de nome, eu acho que o nome dela é Nier, não sei. Mas eu não conheço o game. Nunca joguei o game. Eu sei que saiu agora recentemente um anime. Acho que até parou de lançar episódio. Então, para não tecer comentários errôneos, vou colocar quem não conheço. É mais seguro eu fazer isso. Crash Bandicoot. Cara, não tem o que fazer, cara. Eu amo esse personagem, meu Deus do céu. Eu amo esse personagem, cara. Eu amo demais. Crash Bandicoot foi um dos jogos que mais me marcou no PlayStation e no PlayStation 2, né? Com sua trilogia clássica, com Crash Bash, com Crash Team Racing, com jogos do Play 2, né? O Crash Tag Team Racing, que é um jogo maravilhoso. Eu amo esse personagem, cara. Amo. Ele merece ficar aqui em tops. Ele ficaria, sei lá, junto com o Mega Man, sabe? Ali, bem equiparado, porque eles são muito, mas muito clássicos. Ó, te amo, Crash. Quero muito que você continue fazendo jogos maravilhosos, como foi o Crash 4, né? Que um dia eu quero trazer pro canal, só espero que meu PC rode o game, né? Enfim, vamos então pro Spyro, né? O Spyro é outro dragãozinho, na verdade é outro personagem da Naughty Dog, né? Porque não sabe, o Crash era da Naughty Dog, aí depois, né, teve os direitos, passou por várias outras empresas. E o Spyro também era um game da Naughty Dog, né? Não sei se ainda é dela, né? Mas enfim. E é um personagem que eu gosto, um personagem bacana. Eu joguei um game do Spyro pro Play 1. Não vou lembrar agora de toda a história, mas era divertido. Era bem divertido e eu gosto, cara. É um dragãozinho roxo, não tem muito o que fazer. Ele é legal. Vou colocar aqui em bacana, não vou dizer que ele é muito bom, sei lá, como o Ryu ou o Mario. Mas eu acho ele melhor, sei lá, do que a mulher do Wii Fit. Então, Spyro é bacana, gosto dele. Agora a gente vai vir para uma parte meio complicada, porque tem vários personagens que eu não conheço, cara. Esse daqui eu não faço ideia, coloque aí nos comentários se você conhece esse cara, porque eu não conheço. Esses daqui, cara, esses quatro daqui, eu conheço porque ele apareceu naquele game lá, o PlayStation All-Star Battle Royale, do Play 3, né, e tudo mais. Joguei com eles, mas eu não conheço o nome. Eu sei que um deles aqui, um desses três aqui é Richie Clark. Acho que é isso. Então, vamos colocar todo mundo aqui e não conheço. Se você puder colocar o nome do pessoal aí, por favor, mas eu não conheço esses caras. Me desculpa. Kratos. Ai. Kratos. Eu e Kratos temos uma história, mas eu vou ter que colocar ele aqui em muito bom. Porque, diferente do Mega Man, do Crash, do Sora, do Sonic, o Kratos, ele não me marcou tanto quanto esses personagens do Tops. Mas mesmo assim, ele é muito, mas muito legal. God of War Wii 2, do Play 2, God of War 3 e Ancestion, do Play 3, os próprios jogos do PSP, que eu joguei um pouco, não joguei muito,
mas quero trazer pro canal, né? Adoro a série, a franquia God of War, mas eu vou colocar ele aqui em muito bom. Aí você vai dizer, ah, Vitor, mas o God of War e o God of War Ragnarok, né, que saíram pro Play 4. Não pude jogar. Não pude jogar porque não tem o Play 4. Sabe? Eu, pra poder conhecer esse jogo, eu teria que jogar, mas eu não tenho o Play 4. Então, deixa pra outro momento. Deixa pra outro momento. Aí você vai dizer, ah, Vitor, mas é pro PC. E eu tenho PC pra rodar? Então, mas enfim, vou colocar aqui muito bom, gosto do Kratos do Play 2, do Play 3, na minha opinião é um baita personagem, vingança, porrada, rock and roll, adoro, adoro. Link, Legend of Zelda, Link. Vou colocar aquele aqui, bacana, muito bom, muito bom, muito bom. Link é legal, Link é um personagem bacana, eu gosto dele. Ele teve vários games muito, mas muito legais. Majora's Mask, A Link to the Past, Breath of the Wild, Twilight Princess, lá do Wii. Outros caras, sei lá, esqueci agora o nome, mas enfim. Cara, é muito game legal do Legend of Zelda. O Link realmente é um personagem bacana, gosto dele. Não sou muito aficionado em The Legend of Zelda, mas sim, ele é um protagonista muito bom. Então sim, fica aqui muito bom e tá o bastante. Esse cara aqui, eu acho que é do Uncharted? É o Uncharted? Não sei, não sei. Assim, se eu pudesse dizer que ele é o Nathan Drake, eu colocaria ele ali em bacana. Mas como eu tô ruim da vista, pelo jeito, eu vou colocar aqui em não conheço. Se for, se você colocar no comentário, ah, Vitor, esse aqui é o Nathan Drake. Se for o Nathan Drake, aí vocês colocam aqui nos comentários, eu, pô, aí eu realmente me desculpo e eu coloco ele em bacana. Se não, de boas, de boas. Ah, deixa eu passar. Joel, do menino The Last of Us, The Last of Us aí, com a sua série que tá saindo aí recentemente. Cara, assim, como eu tinha dito anteriormente com o Leon, eu não sou aficionado por jogos de zumbi. Então, quando The Last of Us saiu, eu não fiquei tipo, ai meu Deus, The Last of Us, não. Jogo normal, assim. Não vou dizer que, ai meu Deus, a história é ruim. Não, não. Mas não foi algo que me pegou. Então, eu vou colocar o Joel, né, o Joe, chama de o que você quiser, aqui em mais ou menos, né, assim, você vai dizer, ah, Vitor, isso é uma heresia, isso é uma heresia. Ele tá ali, cara, ele funciona, mas não é ruim. Então, mais ou menos, tá bom demais pra ele. Esse daqui é o Rayman. Esse daqui é o Rayman. Esse é o nome, é o Rayman. Mas, mano, não tem muito o que fazer, né, o Rayman, eu vou colocar aqui em bacana. Aí vai dizer, ah, Vitor, você colocou o Rayman na frente do Joel. Pô, faz o que, né? Rayman é legal, pô. Bem bacana, gosto dele. Personagem legal. Vou colocar aqui em bacanas e tá o suficiente pra ele. Não tem muito o que falar, cara. Não tem muito o que falar. É um personagem legal e é o suficiente. Agora nós temos aquele coelho maluco, que eu nem sei qual é esse game, cara. Eu não sei que game é esse. Acho que é Rabbids. Rabbids, acho que é o nome assim do jogo. Porque eu sei que tem um baralho do Uno que é porque eles aparecem. Não tem muito o que falar, cara. Eu não conheço o game. Eu sei que ele virou tipo um meme na internet e aparece no... Então vou colocar aqui não conheço. Não conheço a lore do personagem, então tá aí, fica aí. Aqui nós temos o Assassin's Creed, que é um jogo que eu joguei pouco. Eu tenho acho que o Assassin's Creed 1, 2, Brotherhood, o Revelations e o 3. E o 4 que é o Black Flag, né? Que muita gente fala que o Assassin's Creed morreu no Black Flag. Mas eu vou colocar ele aqui... bacana, bacana. Acho que esse aqui é o Ezio, eu acho, né? Eu não vou lembrar agora. Mas eu vou deixar ele aqui em bacanas. Eu gostava de Assassin's Creed. Não era um jogo assim incrível pra mim, mas era divertido. Jogava assim e ficava, ah, legal, legal. Comparação com o Kratos, né? Mas enfim, eu gostava do Assassin's Creed assim, mais ou menos. E aliás, né? Muita gente, não sei se tinha a mesma coisa comigo, né? Mas a minha mãe, ela não queria que eu jogasse Assassin's Creed. Porque ela via aquelas reportagens que o pessoal matava, e aí dizia que era culpa do jogo, e aí tinha lá Assassin's Creed e tarará, tarará. E a minha mãe me proibiu de jogar Assassin's Creed. Faz parte. Esse daqui é do Banjo. Banjo e Kazoo, eu acho que esse aqui é o nome do game. Não conheço, conheço acho que o nome do game, mas o jogo em si não. Desculpe, vou colocar aqui não conheço. Tudo bem. Aqui nós temos o do Metal Gear. Do Halo? Ou é de outro game? Eu tô em dúvida, porque tem um game da PlayStation, que até aparece no PlayStation All-Star Battle Royale, que
que tem um personagem que é bem parecido, cara. Não sei se aqui é o personagem do Halo, deixa eu ver nada aqui se você conseguir achar ele. O Master Chief. Deixa eu ver. Tá aqui, ó. Esse aqui é o Master Chief. Então esse aqui é o do Killzone. Esse daqui é o cara do Killzone. Ah, então vou colocar aqui, não conheço. Eu nunca joguei Killzone. Eu sei que é uma franquia da Sony, mas nunca joguei. A única coisa que eu sei é que ele aparece lá no All-Star Battle Royale. Ah, Steve. Steven ou Steve, não sei agora. Minecraft. Joguei Minecraft. Tem até no canal alguns episódios de Minecraft. Não é uma série muito bonita, porque o meu PC era da Xuxa, então não rodava bem. Mas eu vou dizer, eu vou colocar ele aqui mais ou menos. É, exatamente. Vou colocar o Joel do lado do Steve. Minecraft é um jogo bacana, cara. Pra se divertir, pra passar o tempo. Então sim, merece ficar pelo menos aqui em mais ou menos. Não tem muito o que fazer. O jogo tem ali a sua história. Então, né, fica aqui mais ou menos, tá o suficiente. Esse cara, eu não sei quem é. Eu não sei porquê, mas ele tá com a cara de que é do Infamous. Mas eu não sei. Vou colocar aquele mais ou menos. Samus! Samus do Metroid. Um ótimo jogo. Um ótimo jogo. Vou colocar ela aqui em bacana. Metroid é um baita jogo, né? Acho que foi revolução pra época. Muita gente considera vários games que você encontra, sei lá, na Steam e por aí vai, como Metroidvanias, né? Porque ele pega Metroid e Castlevania. É um jogo maravilhoso. É um jogo maravilhoso com seus games que saíram depois, né? Pra outras plataformas. Então, pra mim, ela é uma boa personagem e fica aqui em bacanas, sem sombra de dúvidas. Gosto da Samus, nessa roupa principalmente, né? Porque tem aquela Samus Suit, né? Que seria aquela roupa azul. Eu prefiro essa roupa aqui, que ela fica mais badass. Michael do GTA V. Michael do GTA V. Eu vou colocar aquele bacana. Gosto do GTA V, tem uma boa história. São três protagonistas, né? O Michael, o... esqueci o nome dos outros. O Franklin e agora eu não lembro do outro. Esqueci o nome do personagem mais legal do GTA V, mas enfim. É um bom personagem, gosto do Michael. Ele tenta, né, seguir em frente com a sua família, que é de bosta. Mas aí no final ele consegue resolver. Ainda bem que no final ele consegue resolver essas questões. É um personagem bacana. Eu acho que ele foi inspirado naquele personagem de outro game. Agora não tô lembrando agora qual era o nome. Que ele até o poder dele, né, no GTA V, que é o Bullet Time. Mas enfim, Michael é um personagem bacana. Deixar ele aqui e é o suficiente. Kirby! Kirby eu vou colocar ele aqui muito bom, cara. Sim, eu coloquei o Kirby acima do Michael e de outros personagens. Porque eu amo essa bolota rosa, cara. É muito legal. Os games de Kirby são muito divertidos, cara. Seja pro DS, para outros consoles. Eu adoro o menino Kirby. Tinha um desenho dele também, né? Não posso dizer muita coisa. Mas eu adorava muito o desenho que passava. Acho que era na Jetix ou na Fox Kids. E, cara, muito bom. Muito bom. Amo Kirby. Um dia eu posso trazer alguma série pra vocês de Kirby, se vocês quiserem, porque é um jogo legal. É um jogo bacana. Star Fox. Me admira não ter tido o Star Fox em nenhum game de Mario Kart, porque eu acho que merecia. Eu vou colocar ele aqui em bacanas. Gosto de Star Fox. Os jogos da franquia é muito bom. E é isso, cara. É, assim, jogo de nave. Jogo de nave é legal. Eu acho legal. Então, pra mim, é muito bacana ter o Fox aqui, né? E pra mim, o suficiente. Ficar aqui em bacana pra ele é o suficiente. Ele também aparece lá no Super Smash Bros, né? Gostava de jogar com ele. Pikachu. O Pikachu não é protagonista, né? Assim, ele é um personagem que aparece nos jogos da franquia Pokémon. Mas ele não é um protagonista, assim. Quer dizer, da franquia clássica, né? Jogos tipo Fire Red, Emerald, ele não é protagonista. Mas ele deve ter algum jogo que ele é o protagonista, sei lá. Não sei agora. Mas eu vou colocar ele aqui mais ou menos. Não sou muito fã do Pikachu em si, né? Ele é um personagem muito, mas muito amado no anime. Mas nos games eu não vou dizer que ele é um dos meus pokémons favoritos. Tem vários, mas vários pokémons que eu prefiro do que ele. Esse daqui é de outra franquia da Nintendo. Eu não conheço. Vou colocar aqui na última tier. Eu sei que ele aparece, eu acho que em um Super Smash Bros. Mas eu não sei qual a franquia é desse personagem. Aqui é o menino Captain Falcon. Da franquia, esqueci o nome. Não lembro agora da franquia dele. Mas é o Capitão Falcon. É um jogo de corrida. E tem as fases dele lá no Mario Kart 8.
Vou colocar ele aqui em bacana. Eu gosto do Capitão Falcon, ele tem um design legal. Ele tem o Falcon Punch! É muito bacana, virou meme, né? Muitos YouTube poops utilizaram, né, esse golpe. Então sim, pra mim, ele é bacana, funciona. Ele é muito legal. Muito divertido. E agora a tier list tá ficando cada vez maior, né? Tanto que estamos terminando, ainda falta um monte de personagens. Mas enfim, esse vídeo vai ficar enorme, cara. Se duvidar, vai passar de uma hora. Agora vamos lá para personagens que eu não conheço. Mais personagens que eu não conheço, vamos lá. Esse eu não faço ideia. Esse daqui é do Half-Life, mas eu nunca joguei Half-Life. Essa daqui eu não faço ideia. Essa daqui, esse cara também não conheço, mas tem muitos memes com esse jogo. Eu não sei qual é esse jogo. Essa daqui é a Lara? Lara Croft? Essa aqui é a Lara Croft, será? Pior que eu não sei, bicho. Pior que eu não sei. Enfim, ela vai ficar aqui. Se for Lara Croft, ela sobe aqui pra bacana. Se não, ela vai ficar aqui. Esse daqui, eu acho que eu sei. Porque, acho que é do Virtua Fighter. É do Virtua Fighter esse cara? Não sei. Eu acho que é, cara. Eu acho que é. Tô em dúvida. Porque eu acho que ele aparece nos jogos lá do Sonic and Sega All-Stars Racing. Eu acho que é do Virtua Fighter. Vou colocar aqui, mano. O design dele é legal. Se for do Virtua Fighter, que eu acho que é, ele merece ficar aqui em bacana e suficiente pra mim, suficiente. Ok, esse aqui é o Scorpion. Assim, o Scorpion não é protagonista de Mortal Kombat. O protagonista de Mortal Kombat é o Liu Kang, né? Apesar, né, de que depois do Dead Alliance, não sabia mais quem era protagonista. Se era o Shujinko, se era o Taven, mas depois virou Johnny Cage. Enfim. O Scorpion é um personagem que eu gosto pra caramba. Vou colocar aqui em tops. Amo, amo, amo esse personagem. Merece ficar aqui em tops, sem sombra de dúvidas. Mas ele não é protagonista. Ele não é protagonista. Talvez, né, se fizessem um jogo sobre o Scorpion, aí sim ele seria protagonista. Mas protagonista de Mortal Kombat ainda não. Eu não sei quem é esse cara. Não faço ideia de quem é essa menina. Também não faço ideia de quem é esse cara. Isso aqui tem um cara que usa um avatar. Eu faço parte de um fórum de gay, de quadrinhos, que o cara usa esse personagem como avatar, mas não conheço. Isso daqui tem cara de treinador de Pokémon. Não conheço. Mas se não for treinador de Pokémon, não faço ideia de quem seja. Esse daqui é do Five Nights at Freddy's. Um jogo que eu acho de que já devo ter visto vídeos, né, de alguém jogando. Mas eu nunca joguei. Nunca joguei. Então, não conheço. Bomberman! Agora sim, depois de muita gente que eu tava colocando não conheço, finalmente alguém que eu conheço, menino Bomberman, merece ficar aqui e bacana, cara. Eu gosto do Bomberman. Personagem que marcou a minha infância, joguei bastante os games dele quando eu era criança. Adoro o Bomberman. Personagem fofinho, personagem cheiroso, maroto, maravilhoso, bacana. É o suficiente pra esse cara maravilhoso, sem sombra de dúvidas, um clássico. Aí mais pessoas que eu não conheço. Esse cara aqui eu não conheço. Esse Alligator eu também não conheço. Esse aqui é o Battletoads. Battletoads. Bacana. Battletoads é um jogo muito difícil, cara. Puta merda. Que jogo difícil do caramba, velho. Chegando naquela fase da moto, cara. Pelo amor de Deus. Mas é um jogo legal. É um jogo divertido. Que até recomendo vocês jogarem. Pra vocês testarem as suas habilidades em jogos clássicos. Joguem-se Battletoads. Ele voltou a aparecer lá no Killer Instinct. Do Xbox, né? Então sim, bacanas. É o suficiente pra menino Battletoads. Earthworm Jim, né? Acho que esse é o nome dele. Earthworm Jim. Assim, não conheço o game, né? Na verdade, acho que eu já joguei. Assim, de cabeça, eu lembro que ele é um jogo de plataforma. Devo ter jogado um pouco quando eu era menor. Mas eu nunca fui muito aficionado na lore do personagem. Ou lembro se ele era um bom protagonista. Mas como ele era um jogo de plataforma, pelo que eu lembro, eu vou colocar pelo menos aqui ele mais ou menos. Mais ou menos. Eu acho que ele funciona no jogo de plataforma. Então, mais ou menos é o suficiente. Eu não conheço esse cara. Isso aqui é do Dragon Quest. É do Dragon Quest. Nunca joguei. Chrono Trigger. Eu tinha uma amiga que era muito, mas muito fã de Chrono Trigger, mas não é o meu caso, não conheço o game. A única coisa de Chrono Trigger que eu sei é que é feita pelo Akira Toriyama, né, do Dragon Ball, né, os designs são feitos pelo Akira Toriyama. Então, fica aí o suficiente.
esse cara eu não conheço, essa menina muito menos. Esse aqui é o Dovahkiin. O Dovahkiin lá de Skyrim. Bacana, bacana. Skyrim é um jogo legal, cara. Skyrim é um jogo bacanudo. Bem legal, né? Muita gente acha que esse jogo não é o melhor da franquia Elder Scrolls, mas em si é um jogo muito, mas muito legal. E o Dovahkiin funciona assim, como protagonista, na minha opinião, merece sim ficar aqui em bacana. Esse daqui é o protagonista de Shenmue, que é um jogo que eu quero trazer pra vocês em algum momento. Não sei se tem público pra trazer pra vocês, mas Shenmue é um jogo muito, mas muito legal. Foi precursor, né, na época. Saiu pro Dreamcast. Vou colocar ele aqui, muito bom. Gosto bastante do game, gosto bastante do personagem. Então, merece ficar aí muito bom, sem sombra de dúvidas. Não sei se tem público aqui no canal pra trazer, né, o jogo pra fazer uma série. Mas é sim um personagem que eu gosto pra dedéu. Se vocês gostam de GTA, joguem Shenmue também. Não conheço esse cara. Também não conheço esse cara. Aqui é o Master Chief. Eu acho que é o Master Chief. Ele merece ficar, pelo menos, ali em bacana. Agora o pessoal do Halo vai me, né, vai me matar. Mas é porque eu nunca joguei muito Halo. Nunca joguei muito Halo. Mas do que eu joguei, eu me diverti. Agora eu fiquei na dúvida. Esse daqui é o Master, esse aqui é o Master Chief do Halo? Ou é o que é o cara do Dead Space? Eis a questão. Eis a questão. Mas qualquer um dos dois eu vou colocar aqui em bacana. Se for o Dead Space ou Halo, bacana o suficiente pra eles. Mas enfim, nunca joguei muito Halo. Mas do que eu joguei, me diverti. Então fica aqui em bacana. O Dead Space é o jogo que eu quero trazer pra vocês, porque é um jogo muito, mas muito legal. Duke Nukem. Mais ou menos. Sim, Duke Nukem é um jogo que funcionou na época que foi lançado. Depois teve alguns jogos que não me agradam tanto, né? Mas em si é um personagem legal. Personagem bacana, da Jovem Guarda. Mais ou menos. Mais ou menos é o suficiente pra ele. É a plantinha do Plantas e Zumbis. Eu acho legal, cara, ser bem sincero, assim. Eu não diria, assim, é porque Plantas e Zumbis é um jogo muito legal, eu gosto. Eu acho que não daria pra trazer uma série de Plantas e Zumbis pra vocês, porque é um jogo meio parado. Talvez uma live de Plantas e Zumbis seria bacana. Mas, cara, é legalzinho. Funciona pra época, é um jogo muito divertido. Eu não acho que ele seja o protagonista de Plantas vs Zumbis. Aliás, qual é o protagonista de Plantas vs Zumbis? É a gente, né? A gente tá jogando. Mas, enfim, legal. Personagem bacaninho. Esse daqui, ele é um personagem de jogo antigo. Que apareceu depois lá no, naquele filme, né? Que traz vários jogos. Personagens de jogos, né? O Bison e por aí vai. É o Detona Ralph. Detona Ralph, pronto. Não joguei, então vou colocar aqui não conheço. Também não conheço. Pera aí. Esse aqui é o Battletoad. Quem é esse cara? Não faço ideia. Tá, eu vou colocar esse cara aqui como não conheço. Porque eu não sei se esse aqui é o Battletoad. Porque, cara, olha aí. Olha esse aqui, velho. É basicamente um... É meu personagem, velho. Eles são de óculos. Enfim, eu vou colocar esse não conheço e o Battletoad eu subo pra cá. Eu não sei se é o mesmo personagem ou se é um irmão dele. Mas fica aqui. Não conheço esse cara, não conheço essa menina. Esse daqui tem um personagem que tem um design legal, mas não conheço. Esse daqui é do Red Dead Redemption. Red Dead Redemption é outro jogo da mesma produtora e criadora do GTA, Rockstar. Jogo legal, jogo bacana, fica aqui em muito bom. Gosto bastante de Red Dead. Acho que talvez eu possa trazer pra vocês algum dia uma série deste game. Mas vou ter que fazer a enquete, porque é aquela coisa, né? Sempre vou saber o que vocês querem assistir. Agora temos aqui o The Witcher 3, né? Nosso queridíssimo personagem que foi adaptado pela Netflix com o Henry Cavill, mas que agora não vai ser mais o Henry Cavill. Que pena. Vou colocar aqui ele também muito bom. Acho ele um bom personagem, gosto bastante. Então, merece ficar aqui muito bom, sem sombra de dúvidas. Esse daqui é do jogo lá da... Qual o nome? Animal Crossing. Não, mesmo. Animal Crossing pra mim é outro personagem lá, que esqueci o nome agora, né? Não lembro. Mas tá no Mario Kart. Tá no Mario Kart. Eu joguei com ela, por sinal. Se você não viu esse episódio, vai dar uma olhada. Mas em si, eu não sou, assim, muito aficionado em Animal Crossing. E, sei lá, eu prefiro a outra personagem.
Esse daqui é do Phoenix Wright. Phoenix Wright. Um jogo que tem muito meme. Muito meme. É da Nintendo, se não me engano. Não sou muito aficionado, né? Nesse tipo de game. Vou colocar aqui como não conheço, porque eu não conheço a lore do personagem. Não conheço a lore. Então, não faz sentido eu ranquear ele. Esse daqui eu não faço ideia de quem seja. Homem-Aranha. Homem-Aranha do jogo do Homem-Aranha. Né? Vou colocar ele aqui muito bom. Eu acho o jogo do Homem-Aranha legal. Ele funciona bem, né? Tem uma ótima história. Os personagens são carismáticos. O Homem-Aranha realmente é um ótimo protagonista no game. A única coisa que eu não gosto muito é a dublagem ter colocado termos em inglês, né? Sei lá, Green Goblin, Spider-Man. Pô, é tão mais fácil, né, traduzir, ia ser mais legal, mas enfim, isso não é um problema do personagem, sim, do game. E o personagem em si funciona muito, mas muito bem. Batman, da série Arkham. Cara, eu amo esse Batman da série Arkham, cara. Adoro mesmo. A série Arkham é excepcional. Quero trazer pra vocês, pelo menos, o Arkham Asylum e o Arkham City. São jogos sensacionais. E eu amo, cara. Eu amo esse Batman. Ele é muito divertido de jogar. Tem uma história muito boa. Então, pra mim, merece ficar aqui tops, sem sombra de dúvidas. Próximo, por favor, é esse bicho que eu não conheço. Essa daqui não é aquela cantora virtual lá do negócio japonês? Ela tem jogo? Não sabia. Coloca aqui. Esse daqui é daquele... esqueci o nome agora. É um jogo de luta. Acho que é um jogo de luta, mas eu não conheço. Não lembro agora o nome dele. Vou colocar aquele aqui. Esse daqui é do Samurai Showdown? Boa pergunta. Eu não sei. Não conheço. Esse daqui é aquele palhaço daquele jogo, da Sony. É legal, é bacana. É um jogo legal. Eu gosto bastante de jogar com ele no PlayStation All-Star Battle Royale. Vou colocar ele em um... vou colocar ele em bacana. Bacana, tá ótimo. Eu quase coloquei ele mais ou menos, mas em bacana é o suficiente pra ele, né? Frank West. Frank West, do Dead Rising. Gosto muito dele. Ele não é aquele protagonista que tipo, ai meu Deus, né? Eu amo do fundo do meu coração o Frank West. Mas ele sim funciona, né, no Dead Rising. É uma franquia que eu adoro. 1, 2, 3, amo aqueles jogos. Frank West funciona. Ele movimenta a história bem. Então, na minha opinião, é muito bom. Eu quero trazer pra vocês Dead Rising. Devo colocar algum enquete, né, futuramente. Mas até então, muito bom, tá o suficiente. E o último personagem é o do Ninja Gaiden. Vou colocar ele aqui, muito bom. Eu gosto do design do personagem, do protagonista do Ninja Gaiden. Eu não vou agora o nome dele, né, mas enfim. Os jogos são bem legais. Tem momentos muito difíceis, cara. Seja nos clássicos lá do Nintendinho, seja dos mais recentes. Eu acho que seria legal trazer uma série de Ninja Gaiden. Seria muito frustrante em alguns momentos, mas, cara, é divertido. É legal sim. E não é isso, pessoal. Ranqueamos aqui vários, mais vários personagens. De dado, sei lá, uns 40, 50 minutos de vídeo. Depois eu vou ter que editar, né? Então aqui nós temos os tops, os muito bons, os bacanas, os mais ou menos, os ruins, nenhum. E nós temos os não conheço, que são vários, mais vários. Essa foi a maioria aqui que eu não conheço. Mas enfim, coloque aqui nos comentários se você concorda, se você discorda com a minha opinião. Se você pode dizer quais são os nomes desses personagens aqui, se você se lembrar, né? Porque eu não lembro. E é claro, se você gostou, deixa o like aqui embaixo, comenta, né, qualquer coisa que você queira comentar, se inscreva no canal para poder receber os próximos vídeos e também ativar as notificações para quando o vídeo sair, você já receber. Então é isso, eu espero que você tenha um ótimo dia, uma ótima tarde ou uma ótima noite. É claro que, dependendo do horário que esteja assistindo. Valeu, falou e até a próxima. Fui! Allons-y, chochote, chochote, allons-y, chochote, chochote, allons-y. Allons-y, chochote, chochote, allons-y, chochote, chochote, allons-y.